Olá, tudo bem com vocês, professora Ana Flávia? Dando continuidade à nossa aula sobre o capítulo 7, o Leste Europeu, hoje iremos abordar o fluxo migratório. Vamos começar. Fluxos migratórios. As migrações internacionais nos últimos 2 séculos podem ser divididas no século XIX até a Segunda Guerra Mundial e de 1945 até 1970. A que vem ocorrendo nos últimos 30 anos? A primeira fase teve como uma de suas características principais o fato de que a grande maioria dos imigrantes era originária do continente europeu, cerca de 50 milhões. Qual a causa? Uma forte pressão populacional pela qual os países do continente vinham passando desde o século XIX. Esses imigrantes eram originários da Inglaterra, Itália, Alemanha, Espanha, Rússia, Portugal. Consistiam em mais de 80% do total. Se dirigiam para os países novos, como Estados Unidos, que receberam aproximadamente 33 milhões de imigrantes, Argentina, Canadá, Brasil e Austrália. Então, os países que receberam o maior número de imigrantes nesse período foi Estados Unidos, Argentina, Canadá, Brasil e Austrália. Mais tarde, o fluxo aumentou por conta dos asiáticos, ou seja, chineses e japoneses, por volta de 1880. A América do Norte recebeu cerca de 500 mil de asiáticos, chineses e japoneses. O fluxo se modificou no período entre guerras. Houve a diminuição dos imigrantes? Não, só pelo alívio das pressões demográficas na Europa, como também pelas consequências da Primeira Guerra Mundial. Por outro lado, a crise econômica de 1929 contribuiu de forma significativa para a redução desses fluxos migratórios pós-guerra. Segundo a ONU, em 1995, havia entre 120 e 130 milhões de pessoas vivendo fora de seu país, não sendo contados aí aqueles indivíduos classificados como refugiados ou até mesmo os ilegais. Novos fluxos migratórios ligados à abertura das fronteiras da Europa de leste e da antiga União Soviética passaram a se dirigir especialmente para a Alemanha. E aqui podemos analisar esse processo de migração: saída da Europa para a América do Norte, América do Sul, alguns para a Ásia, outros para a Austrália, em busca sempre de melhores condições de vida. Agora, dê uma pausa na nossa videoaula e analise o deslocamento do processo de migração entre os países da Europa Ocidental, com destino aos países da América e Austrália, com relação às grandes guerras mundiais. E quais são os principais questionamentos com relação ao fluxo migratório, principalmente no continente europeu? E agora, vamos exercitar um pouco sobre o nosso capítulo 7. Pegue um livro de vocês e abra na página 180 e 181, e juntos vamos começar a analisar cada questão e respondê-las. Vamos lá. Após você abrir o livro na página 180 e 181, vamos começar a analisar cada questão. Primeiro, o número de imigrantes que vivem nos países da OCDE, ou seja, Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, aumentou em um terço na última década, apesar da recente queda dos fluxos migratórios provocados pela crise iniciada em 2008. Segundo a OCDE, que reúne 34 países, a maioria deles ricos, cerca de 110 milhões de imigrantes viviam nos países membros, o equivalente a 9% da população total.
Em busca de melhores condições de vida, muitos imigrantes saem de países pobres em direção ao território da economia desenvolvida. Essa procura intensifica-se porque nos países desenvolvidos, item A, há uma política de controle e recepção dos grupos imigrantes. Será que todos os países eles recebiam de forma amigável, todas as suas fronteiras estavam abertas para receber esse grupo de imigrantes? Não. Então, esse item é falso. B. São registrados baixos índices de xenofobia, aversão a estrangeiros, ou seja, o preconceito contra os estrangeiros. Baixos índices ou altos índices? Exatamente, altos índices. Então, o item B é falso. C. A burocracia facilita a regularização de imigrantes, mesmo que ilegais. Burocracia, ela não facilita, ela dificulta. Então, o item C é falso. Item D. Existem políticas de incentivo ao deslocamento sazonal. Você sabe o que é o deslocamento sazonal? Não? Então, vou lhe explicar. É quando existe uma migração em um determinado tempo, um ano ou um mês, e esse grupo de imigrantes, ele retorna para o seu país. Será que existe realmente? Não. Esse item é falso. Item E. Há uma elevada necessidade de mão de obra barata e de baixo custo. Certo, é o item E. Por quê? Como eles não têm qualificação adequada e eles são ilegais, eles acabam ganhando pouco pelo trabalho que eles conseguem desenvolver em cada país. Segunda, este país foi criado numa região da Europa chamada de Balcãs, após a Primeira Guerra Mundial. Territorialmente, foi organizado em seis repúblicas que abrigavam as etnias majoritárias. Trata-se, portanto, qual o item que vocês acham que está relacionado com a segunda questão? Exatamente, o item D, a Iugoslávia. Terceira questão. Os conflitos registrados no leste europeu ao longo da década de 1990 diminuíram-se do século XXI devido, ou seja, o que ocasionou a diminuição desses conflitos no leste europeu. Vamos analisar cada item. Item A. Ao ingresso dos países socialistas na União Europeia. Ao ingresso dos ex-países socialistas na União Europeia. Ou seja, eles deixaram de ser socialistas e passaram a ser capitalistas. Vimos isso em aulas anteriores. Ou seja, a transição do sistema socialista para o capitalista com o objetivo de desenvolver economicamente o seu país. B. A presença militar da OTAN nas antigas economias socialistas. Não, falso. C. O fim dos ódios religiosos entre muçulmanos e cristãos. Não, ele não teve nada relacionado ao fim, pelo contrário. A perseguição religiosa persistiu por muito tempo e ainda existe até hoje em alguns países da Europa. A campanha em prol da paz, difundida por organizações da sociedade civil. Não. A organização civil não tinha nenhuma relação com os conflitos entre os países socialistas e capitalistas, e sim os militares. É a retirada das tropas ocidentais após a condenação de Milosevic. Não. Está falso. Então, com relação a essa questão, nós temos o item A. Quarta questão. A prisão do ex-presidente iugoslavo em junho de 2001 foi mais um capítulo dos intensos conflitos separatistas e étnicos que eclodiram na Europa durante a década de 90, ou seja, no século XX. Um dos elementos que contribuíram para a emergência desses conflitos foi. Item A. A intensificação do processo de repressão aos cultos religiosos por parte do governo central de Moscou. Não, esse item está falso. Não teve essa intensificação. B. A entrada da Iugoslávia na OTAN, contrariando os interesses militares do bloco socialista na Europa. Falso. Não contrariou nada com a OTAN. A OTAN não teve nenhum tipo de relação.
C. A formação da União Europeia, contrariando o interesse da Iugoslávia e da Sérvia. Falso. Eles não foram contrariados. Item D. O fim da União Soviética, ampliando a autonomia das antigas repúblicas soviéticas. Certo. Então, nosso item correto é o item D. Vamos à nossa quinta questão. Assinar a alternativa correta. Item A. O país conseguiu sua independência definitivamente através de um plebiscito de forma pacífica. Falso. Forma pacífica? Divisão entre socialismo e capitalismo? Será que os países, nesse período, eles tiveram a sua independência econômica e financeira de forma amigável? Não, né? Então é falsa. B. A luta por sua independência protagonizou o conflito mais violento que ocorreu na Europa desde a Segunda Guerra Mundial, que só veio a ter fim após a intervenção da OTAN. Certo. C. Atualmente, a Bósnia corresponde a um território subordinado politicamente à Sérvia. Falso. A Bósnia tem sua própria dependência. D. É um dos países de maior destaque econômico na Península Balcânica, sobressaindo o seu desenvolvimento em parque industrial. Falso. Então, nosso item correto é o item B. Sexta questão. Sobre os conflitos que atingiram a antiga Iugoslávia, marque a alternativa errada. Item A. Trata-se de um dos mais antigos conflitos europeus, cujas raízes, dentre outras, encontram-se na diversidade étnica dos povos que habitavam várias unidades políticas da região. Certo. B. Um dos movimentos significativos dos conflitos na região ocorreu às vésperas da Primeira Guerra Mundial, com as chamadas Guerras Balcânicas. Correto. C. A crise do leste europeu favoreceu a fragmentação da região, levando à eclosão dos rivais nacionais, ou seja, levando a um processo de conflito, de divisão dos países com relação ao leste europeu. Correto. D. Após a Segunda Guerra Mundial, com a liderança de Tito, a Iugoslávia manteve-se unida sob uma economia capitalista. Falso. Então, o item D é o nosso item falso. Ele manteve-se fiel à economia socialista. E o item E, um traço marcante do conflito é a diversidade religiosa, que opõe genericamente cristãos, católicos e muçulmanos. Correto. Então, a nossa sexta questão, o item é o D. E chegamos à nossa última questão, a sétima. Com relação à charge, observem os itens e responda com atenção. Vamos lá. Primeiro ponto. Caracteriza os problemas de ordem étnica territorial na Europa, que reflete as seculares disputas numa região dominada pelos servos no último século. Observamos na charge que nós temos uma divisão de terras com a construção de um muro. Então, ponto 1 está correto. Ponto 2. Representa o conflito entre as identidades nacionais na Europa, reforçando o desmonte dos estados socialistas no leste europeu na última década do século XX. Correto. Exemplifica a causa típica dos conflitos, principalmente após a Guerra Fria, quando os servos espalhados por outros territórios da antiga Iugoslávia lutavam pela manutenção da sua hegemonia da região. Correto. Então, analisando os itens, item E. E aqui encerramos a nossa videoaula com relação ao nosso capítulo 7, o Leste Europeu. Até a próxima e um cheiro no coração de cada um.